vejam até o final. Pinha escolhe no 10, vamos ver. Puta, né? Direito, não, esquerdo. Pronta. Agora rola o ás. Chequei. Vai matar. Meu Deus do céu. Ah, totozinho na graxinha. Nossa. Meu Deus do céu. Será, rapaz? Será que o impossível? Prepara sua varinha de condão. Vai sair pro tiro. Jogou. Comeu!